Bom, gente, eu fiz um vídeo ali, aparentemente era fim da linha. Só que aí eu não desisti não. Eu achei um atalho, entendeu? Dá uma olhada onde eu cheguei. Legal, super legal. Agora eu vou tomar um banho de cachoeira. Vou tomar um banho ali embaixo. Muito legal mesmo. Maravilha. Ó, mais ou menos uns 50 metros de queda. E aí ela vai lá ainda, ó. Tem mais lá pra baixo. Vou tomar um banho ali e já vou dar uma explorada ali embaixo. Vou dar uma verificada. Olha. Legal, legal.